Adorei. Mas é paraense? Sim, nato. De onde? Bragança. Boa noite e volte sempre, né? Porque o festival vale. Esse é o festival que com certeza vem pra marcar o Manaus. Seu nome? Leandro. Amei. Dançou todas no Pindu? Dancei. Eu, tipo assim, peguei um engarrafamento horrível e acabei chegando aqui tomando tudo. Mas valeu. Valeu a pena. Seu nome? Carla. Valeu, Carla. De Monte Alegre. Isso Monte mesmo. Alegre pra Manaus. Valeu. E a gente continua por aqui. Vamos pro palco. Pinduca. Depois vim de mansinho querendo atrasar, falando palavras bonitas pra me conquistar. Só não aceita esse teu jeito de querer me amar. Deixe assim, preciso de você aqui perto de mim. Tenha dó, venha por favor. Estou querendo alguém como você aqui, pra me abraçar, me beijar, me fazer feliz como eu sempre quis. Você é minha paixão, é o meu dia ensolarado. Ficar com você é como sonhar acordado. Eu quero que ele volte a Manaus mais vezes. Não só no show dos paraenses, mas que ele venha no show dos amazonenses e dos manauara também. Você sabe quantos anos ele tem? Não, não sei a idade 80. Dele. 80? Nossa, tá bem conservado. É. Tá. Legal. Muito. Legal. Seu nome? Célia. Valeu, Célia. Obrigada. Vamos lá, gente. Curtiu o agito no meio do povo. Ela tá escondida, ela não quer se mostrar, mas ela é paraense. Foi ela que me trouxe pra cá, pra essa festa paraense. Saiu apaixonada. Apaixonada, deixou o marido preso em casa, trancada, tomou o leite do Abel. E o que que você aprontou de diferente? Por que que todo mundo correu? Filma pra ali que todo mundo correu. Você não correu, né? Ai, não. Não pode. Seu nome? Vanessa. Valeu, Vanessa, ali, ó. Toque bem depressa, tempo para meu coração. Ladra, oh ladra. Toque bem depressa, vem roubar meu coração. Quero ouvir. Deixa comigo. Ladra, oh ladra. Toque bem depressa, vem roubar meu coração. Eu vou deixar amor a porta do meu peito entreaberta. Pra quando você chegar, entra logo e me roubar, sem bater e sem pedir licença. Meu coração, amor, não tem nome mesmo, vive solitário, sem itinerário, triste, abandonado, anda esmo. Vem roubar amor, vem roubar amor, vem roubar amor, com jeitinho meu coração. Ô ladra, ô ladra, ô ladra, também comigo. Ô ladra, ô ladra, ô ladra.
Adão. Eu tava querendo que tu viesse aqui mesmo pra te falar com a gente. Essa turma é toda lá da Zona Leste. Olha aí o monte. Então, vai entrevistando aí pra eu mim. Eu vou entrevistar. Como é que tá sendo o show? Como é que tá sendo top? Tá ótimo, ótimo. Do maravilhoso! Para esse aqui, ó. Um abração pro meu amigo Piduca, gente da melhor qualidade, é o rei do carimbó. É a... Pará é a coisa mais linda que tem. Bosta a pessoa ali lá conhecer lá. Essa é uma cidade bonita. Em Belém do Pará, no Juruna, tem meus melhores amigos aqui, ó. Quem não veio, perdeu. Porque quem está aqui, aproveitou. É top a noite paraense. Vem amanhã, pois você vai aproveitar como eu e todos que estão aqui presentes. Tio Adão, tio Adão! Tio Adão, tu é top! Já faz um tempo que a gente não se vê, mas seu mundo é aqui. Junto de mim tem tanta coisa que eu quero te dizer. Vem, meu bem, vem me ouvir. Meu coração está tão louco, eu já nem sei o que fazer. Com esta saudade que insiste em me maltratar. O tempo passa e eu não posso esquecer. Você mora em mim e a solidão. Muito bom mesmo. Não sabe nem como vai pra casa. Não sei, só quando amanhecer. Seu nome? Leila. E a festa mesmo? Uma delícia, tá maravilhoso. A gente veio de lá de Oriximiná, a gente tá representando nossa cidade aqui. Tá super festa, super esperada por nós. Ano passado marcamos presença aqui, não deu tanta gente como deu esse ano, mas tá de parabéns aí. Mostrando a força do Pará aqui dentro de Manaus. Muito obrigado aí, Tialdão. Não dá nem para parar com esse movimento legal, esse amor, essa reunião de paraenses e amazonenses. Com certeza, aqui é um ambiente bem familiar, tá tudo de bom. Quem quiser prestigiar, amanhã tem mais e venho mais cedo para curtir muito bem. Se você é carente, venha ser dependente desse hall natural. E esse seu traficante tem amor o bastante pra levar seu astral. Que legal! Sou traficante. É, eu sou traficante do amor. A Rede Municipal de Saúde tem agora um novo canal de atendimento para você verificar data e horário de exames e consultas especializadas. De maneira fácil e rápida, o aplicativo Web Consulta Sisreg Manaus oferece maior comodidade ao usuário da rede pública, garantindo melhor atendimento na saúde. Para utilizar, basta acessar o site sensa.manaus.am.gov.br e clicar no banner Consulta Sisreg, Prefeitura de Manaus. A S.A. Piscinas, há 20 anos no mercado, tem tudo para deixar sua piscina limpa e cristalina. Temos filtros e bombas, jacuzzi e Sodramar. Uma linha completa de produtos químicos Genco e HTH, cloro, kit de limpeza e acessórios. Aceitamos todos os cartões e faturamos para clubes, associações e condomínios na capital e interior. Você ainda conta com o nosso Disque Cloro 92-3238-3746. A S.A. Piscinas, sua piscina em boas mãos.